Se existe algum suplemento mais famoso no meio das academias, sem dúvida alguma, é o whey protein. E junto com essa fama se vêm inúmeras dúvidas. Pode aquecer? Posso tomar com leite? Engorda? Emagrece? Hoje, finalmente, você vai saber a verdade. Olá, aqui é a Luciana, nutricionista esportiva e funcional, e hoje, através desse vídeo, eu venho desvendar os maiores mitos que a gente ouve por aí quando nos referimos sobre o whey protein. Mas antes, duas coisas. Primeiro, se você não é inscrito aqui no canal, eu lhe convido a se inscrever e acionar o sininho de notificações para estar por dentro de todas as novidades sobre nutrição esportiva e funcional. E segundo, se você não assistiu o meu vídeo sobre os diferentes tipos de whey protein e qual o melhor para você, eu sugiro que assista antes de começar a assistir esse. Pronto, recado entregue e fique até o final que a última, sem dúvidas, é a melhor. Janela anabólica após o treino. Você provavelmente já ouviu falar da janela anabólica, ou janela de oportunidade, que é um momento que o nosso corpo consegue absorver mais proteínas durante a primeira hora após o treino e que, portanto, precisamos obrigatoriamente ingerir uma proteína de rápida absorção. Do contrário, perdemos tudo o que conquistamos durante o treino. Primeiro que a gente não ganha nada durante o treino e sim no descanso, mas tudo bem. Essa teoria causa medo no coração das pessoas, as obrigando muitas vezes a transformar a refeição pós-treino em um ritual sagrado de tomar uma dose de proteína ainda dentro do vestiário da academia. Mas até que ponto isso é verdade? Em um estudo feito em 2003, cientistas resolveram colocar limpo essa história e testar se essa tal de janela anabólica realmente existe, fazendo com que o corpo absorva mais proteínas depois do treino. No final, eles descobriram algo curioso. A janela anabólica realmente existe, mas ela não dura apenas uma hora, e sim praticamente o dia todo. Um treino eficiente é capaz de aumentar a síntese proteica por um período aproximadamente de 24 horas. Ah, então eu não preciso me alimentar após o treino, é isso que você está me falando, Nutri. Você pode e deve se alimentar normalmente, inclusive continuar utilizando o seu whey no pós-treino, desde que você não seja escravo desse hábito, achando que você vai perder todos os seus resultados se não se alimentar imediatamente após o treino. Você tem que ter em mente que o saldo total do que você come durante o dia é o que terá mais impacto no ganho de massa muscular e não em um único shake pós-treino. O isolado é melhor que o concentrado. Primeiro que eu fiz um vídeo a respeito dos diferentes tipos de whey protein, eu sugiro que assista. Mas se você está sem paciência e não quer assistir, a proposta do whey isolado é uma maior concentração de proteína por porção e menos quantidade de carboidrato. Na maioria dos casos, em uma dieta de emagrecimento, as pessoas costumam diminuir o carboidrato, mas elas não pensam que a quantidade de carboidrato presente na dose de whey protein concentrado, ainda assim, é pequena comparando-se às quantidades de carboidrato total do dia. Então, se você pensar em custo-benefício, pode apostar no concentrado sem medo algum. Substituir refeições por whey protein. Bom, substituir um lanche por conta da correria do seu dia a dia, tudo bem. Antes uma dose de whey protein do que você ficar com fome. Mas substituir uma refeição principal como almoço e janta, jamais. Uma refeição sólida com carboidrato, proteína, gordura sempre será uma melhor opção. O whey protein é um suplemento alimentar e não uma refeição. O seu papel é complementar a sua dose de proteínas e calorias do dia. Se eu tomar o whey protein, eu vou engordar. Muitas pessoas acham que o whey protein engorda, mas ele não engorda diretamente, como também não emagrece. Na verdade, não só o whey protein, como qualquer outro alimento ou suplemento de forma isolada. O whey protein é um suplemento com alto teor de proteínas e, consequentemente, uma quantidade razoável de calorias. Seu consumo de forma correta, de acordo com as suas necessidades nutricionais, ele não irá colaborar para o aumento de gordura corporal. Dessa forma, de forma isolada, o whey protein não provoca o ganho de peso, sendo errado dizer que o whey protein engorda. O whey protein é só para quem treina.
o whey é considerado um dos melhores suplementos para o ganho de massa muscular, já que é composto por proteínas de alto valor biológico. Mas o que muitos não sabem é que o whey protein possui diversos outros benefícios para diferentes tipos de público, como por exemplo para idosos que sofrem de sarcopenia, que é a perda de massa magra, para crianças sem apetite, que em alguma fase da infância passa por uma má aceitação com os alimentos, podendo ter seu crescimento e desenvolvimento prejudicado, e até para pacientes pós-cirúrgicos ou imobilizados que têm a ingestão proteica prejudicada ou as necessidades elevadas de proteína. Essa é boa. Tomar o whey com leite é errado. Muita gente que consome frequentemente esse suplemento acaba enjoando do sabor da bebida. E nesse caso, pode ser uma boa usar o leite no preparo. Bom, de modo geral, não há problemas em misturar o whey com leite, a não ser que você tenha alergia ou intolerância à lactose. Então, se o açúcar do leite não for um problema para você, o próximo passo é levar em conta o seu objetivo com o treino. Já em relação à absorção ser prejudicada, sim, isso realmente acontece. As gorduras e a caseína, que é outra proteína do leite, tem uma digestão mais lenta que o whey protein e acaba diminuindo a velocidade de absorção do suplemento. Mas ao contrário do que muitos acreditam, isso não prejudica os resultados do treino. E finalmente, eu posso aquecer o whey? Para responder essa pergunta, eu tive que dar uma boa pesquisada. Uma pessoa já tinha me perguntado isso, mas eu não tinha levado tanto a sério. Até que ontem, antes de gravar esse vídeo, eu pedi a vocês que colocassem quais eram os maiores mitos do whey protein que vocês gostariam que fosse revelado. Uma seguidora me mandou essa e foi aí que eu resolvi pesquisar e me deparei a inúmeros debates em relação a isso. E agora, sem enrolação, você vai saber se pode aquecer o whey ou não. E a resposta é sim, você pode aquecer o whey. Quando a gente aquece o whey ou a proteína, ela se desnatura sim. Mas a desnaturação é uma desordem dos aminoácidos, como se a gente pegasse a proteína e sacudisse ela, embaralhando os aminoácidos. Se pegamos a insulina, que é um hormônio proteico, e desnaturamos, ela deixa de ser a insulina, pois a ordem dos aminoácidos é que faz ela ser a insulina. Aí estragou. Se você pega a hemoglobina e desnatura, ela também não é mais uma hemoglobina. Porém, proteínas de alimentação não têm função. Se você aquecer e desnaturar, pouco vai importar. Você vai mudar a ordem dos aminoácidos e não destruí-los. Aquecer não muda nada, pois o corpo vai aproveitar do mesmo jeito. Ele vai quebrar a proteína e absorver. Sendo assim, a desnaturação proteica é algo a não se preocupar com as comidas. O que não podemos é aquecer, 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 até destruir a proteína, que é carbonizar. Por exemplo, quando sem querer carbonizamos um pedaço de frango, aquela parte preta acabou a proteína e é claro que faz mal à saúde. Outro grande exemplo clássico é o ovo. Quando você o frita ou cozinha, você não perde a proteína dele, tá tudo certo. Bom, quero terminar esse vídeo dizendo que a ciência da nutrição é algo muito novo, algo que está sempre se atualizando, então se atente à data que você está assistindo esse vídeo. Se daqui a algum tempo as coisas mudarem, eu não vou ter problema algum em vir aqui contar para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, me conta aqui nos comentários qual foi o maior mito que você ouviu sobre o whey protein. Um grande beijo e até semana que vem!